Como que eu tô embrasadão? Como que eu tô tranquilão? Como que eu tô embrasadão? Vou pegar essa menina que vai tomar sarradão. Vou pegar. Salve, salve aí, galera. Biel Motos aqui na área. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. E hoje eu vou estar gravando a carreira do Asphalt 9. Asphalt 9. Eu já deixei já aqui. Eu tive que tirar a música para não dar direitos autorais. Derrapando na cidade. Termina na posição 3, ou melhor. Melhor, melhor. Tá muito alto. Comprar nada não, você é doido. São Francisco derrapando na cidade. Pam pam. Cacau ritmo do papá.
Só ganhei primeiro. Galera, último jogo aqui, certo? Pra encerrar. Pra encerrar. Então, galera, nós esqueci o que eu ia falar. Lembrei. Se inscreve no canal, já deixa aquele likezão, tá ligado? Aquele like, tá ligado, né? E se inscreve no canal, é nóis, tamo junto e fui.